honradíssima. Ela tá no Brasil, ela mora em Nova York. E vai contar um pouquinho dessa vida, né? Vai falar de cuidados com a beleza, tem alguns temas pra gente sortear. Eu tô falando dela, que por anos foi Angel da Victoria's Secret. Luta Muay Thai, é uma paixão de vida. Vai contar da viagem da Tailândia. É modelo. Gente, é uma simpatia. Grace Carvalho tá com a gente hoje, bem-vinda. Ai, que delícia. Obrigada. Não, é uma emoção conhecer, assim, uma mulher com este poder, viu, minha amiga? Parabéns. Obrigada. Pela história aí. Obrigada. De carreira. E bem-vinda. Obrigada. Já a gente sorteia algum tema, as meninas separaram temas bem legais. Mas é claro que eu tenho que te perguntar tanta coisa, a gente tava batendo um papo já no intervalo. E você, então, hoje vive... um amor pela passarela, que é a sua profissão, mas também o amor pelo Muay Thai, que você me contou assim nas entrelinhas, que até rola um sonho de virar profissional. Ai, super. Conta como é que foi tudo isso. Então, quando eu mudei para Nova York, eu conheci uma das minhas agentes, ela já fazia, né, a defesa pessoal. Ah, entendi. Então tudo começou na defesa pessoal. Tá. E o professor focava em alguns golpes de Muay Thai. E tá. Ele viu que eu comecei a super pegar. Ele falou, você tinha que, né, procurar uma aula de Muay Thai pra fazer. Aí eu fui pro Renzo, né, que é o Renzo Gracie, Academia de Jiu-Jitsu. Legal, super. York, e me apaixonei. E desde então, assim, eu vou pra Tailândia todos os anos. Fico no camp, treino com homens. Ah, você fica no camp, que é onde tem mesmo pra isso. Sim, eu não fico nada de, assim, de resort, não, não. Não. Fico no camp mesmo. E que legal. Treino com os meninos e amo, sou apaixonada. Não vivo sem. Você treina todo dia? Como é que é essa relação do esporte, até pra sua, né, pra carreira? Você tem que ter um descanso? Como é que é a frequência? Olha, eu tento treinar, assim, umas... 3 vezes por semana, porque também eu tento misturar um pouco com musculação, tá, pra dar uma ajudada ali na hora da luta, mas quando eu viajo fica difícil por conta de fuso horário, aí às vezes o hotel não tem uma academia. Entendi. Então assim, eu tento me encaixar ali onde eu tô e é isso. E dá uns... Né? Eu brinquei com ela, gente, no intervalo, e verdade, falei, mulher linda, com uma história, com uma carreira brilhante... E ainda, ó, parte pro ataque. Com essa carinha, não tem, né, pra ninguém. Agora, vamos falar no treino lá. Tem várias umas imagens bem legais suas de treino. Vamos falar dessa, né, dessa paixão aí internacional pelas brasileiras e pela beleza da brasileira. O que você acha que encanta tanto, né? Porque tem histórias brilhantes de brasileiras nessas passarelas internacionais. Tem, só tem, né? Todas essas não brasileiras é maravilhoso? Brilharam lá fora. Eu acho que assim, não sei, eu acho que vem uma energia, uma, talvez a simpatia, né? Porque quando você chega, não só no trabalho, mas em qualquer, assim, no aeroporto, você tá andando, aí já falam, é brasileira. É brasileira, sério. Brasileira. E eu acho assim, que o jeito de se comunicar, o latino já é mais quente, né? Então, assim... É simpático, chega no trabalho, dá oi pra todo mundo. Olha então, só. A galera, eu acho que lá fora, assim, como eles são um pouco mais frios, eles não estão tão acostumados com isso. Aí quando você chega, assim, eu acho que eles se sentem um pouco, né? Olha, que é bacana esse seu relato, né? Até pra que a gente fale, puxa vida, o brasileiro é um povo muito legal, né? Muito. Um povo gostoso de estar perto, tá vendo? Sim. Então pra quem mora fora, isso também é uma constatação. E aí a gente colocou umas fotos e tem foto... Do momento que você viveu aí como Angel. Vamos colocar o vídeo, Fu? Aquele que ela vem andando... Aí, ó, esse é um, quer ver? Aí tem um que ela está assim, impecável. Vai olhando, vai olhando. Como é que é representar... fica citando aí, esse. Olha isso, gente. Isso é uma coisa pra quem gosta de desfile. Eu tava nervosa, nossa, tava muito nervosa. Muitas. Eu nem sei, assim, o que passava na minha cabeça ali. Olha. No momento, nem... Olha. Se me perguntarem, assim, eu não sei. Dá, assim, tipo um... Tipo, um mundo para. O mundo para. Porque, mundo assim, para. É um momento, assim, eu acho que todas as garotas que querem ser modelo, querem trabalhar com isso, eu acho que o sonho... É ser Angel. É ser Angel. Então, assim, quando você consegue ser a escolhida ali para participar do desfile, é um privilégio.
Mas ao mesmo tempo vem aquela cobrança, né? Eu tô aqui, eu fui escolhida e aí agora você tem que dar o teu melhor. É Aí começa a responsabilidade. ansiedade, né? Porque ali é um, não é um desfile como um outro de moda, né? Ali é para você mostrar a tua personalidade mesmo. Rola, É, então isso, rola. esse é o pedido, assim, o É, objetivo para você deles. ser você, cativar, né, o público, trabalhar com a sua personalidade. Então aí você, com o nervosismo ali, fica, meu Deus, o que eu faço? Será que vai dar certo? Porque você ensaia um monte de Um coisa monte de antes. coisa, e na hora, né? Pode mudar tudo, eu sei como é que é Na hora isso. não sai nada, mas eu dou sorte porque assim, um sorriso sempre sai do meu Que rosto. Então, legal. eu fiquei bem nervosa. E por ser Bem de lingerie, né, tem uma questão da ousadia também, da sensualidade. nervosa. E tem essa. E também por estar de lingerie, aí vem tipo inseguranças, porque apesar de eu ser modelo, eu tenho minhas inseguranças como mulher, Você né? tem? Tenho. Ah, não. Então ela falou sobre isso, eu não vou nem sortear o tema, que o papo tá muito bom. Tenho muita. Jura, ela está aqui de cara limpa, tá? Ela está aqui de Ah, tem cara um pouquinho. limpa. Nada, nada. Não, você não tem nada. Cara limpa, tô vendo. Tem nada de maquiagem, super, nada de contorno, nada de nada. Bonita por natureza. Como assim uma insegurança? Sério? Ah, Com esse tem. corpo, com esse cabelo, com assim, toda linda. Eu acho que tem dia, né, que a gente acorda assim, a gente olha no espelho, a gente não tá se sentindo. Eu acho que acaba nem sendo tanto A parte acho que vem, física. eu acho que vem de dentro, né? O psicológico, às vezes, a gente está num dia mais triste, mais depressivo, aí eu acho que isso reflete, aí a gente procura alguma coisa fora, assim, na estética, e fala assim, não sei, minha pele não tá boa, meu nariz não tá bacana, então acho que vem, né, o Entendi. psicológico acaba afetando. Alguma coisa parece estar errada fora do lugar. E quem trabalha, eu que estou ao vivo todos os dias, você que tem que ir para a passarela, o dia do desfile é o dia do desfile. As coisas precisam ficar do lado de fora, né, É, Graça? Não tem outro não, jeito. não tem jeito. Fica tudo lá fora e quando você está ali, é só você, só luz. Você já passou alguma decepção na carreira? Não, eu sou muito sortuda, assim, não. Para mim tudo aconteceu muito rápido e graças a Deus tudo deu muito certo, assim. Eu sempre soube o momento de sair de situações assim ruins. Então, decepção, não, às vezes assim, tem um dia que você fica mais chateada, né? Porque você cai de um trabalho, assim, você acaba saindo do trabalho porque o cliente falou que você não se No encaixa ali no perfil. momento. Então, assim, eu acho que essas decepçõezinhas pequenas do dia a dia, assim, do trabalho, mas assim, uma grande decepção, graças a Deus, não. Tá aí, super profissional, super competente, preparada, e é isso que faz toda a diferença, né? Agora, pra gente fechar, em Nova York, paixão mundial? Ai, É muito agora já bom? Ah, é a já. minha, pelo menos. Assim, eu tô aqui, aí sábado eu tô indo para Nova York, mas já tô desesperada porque é verão em Nova York, né? E é então muito assim, é quente, muito né? É quente. frito, eu já fui nessa época do ano, a gente frita. Mas ao mesmo tempo é todo mundo animado, indo pro parque. Então, assim, eu não consigo ficar longe de Nova York. Virou, assim, a minha É sua casa. energia, você sente isso? Tanto que meus amigos falam, ah, virou americana. Até o jeitinho, assim, sabe, mais quietinha, mais na minha, virou americana. Amo Nova York. Tá aí, se encontrou no mundo, Foi né? ali onde tudo aconteceu, né? Então, Que eu coisa já. boa. Vou pegar umas dicas lá no seu Insta. Ai, pode Que lá pegar. também é um. Eu acho que assim, a gente pensa na questão de energizar. Todo mundo tem o seu lugar no mundo que não precisa ser longe, que pode ser próximo, que pode ser bem perto de casa, inclusive. Mas é muito legal dar valor para as coisas que a gente gosta quando a gente encontra e percebe que a gente Sim, gosta, né? é. Né? Falar a verdade pro coração é muito bom. Você é muito linda, eu Ai, me encantei. obrigada. Parabéns, uma graça, Obrigada. super simples, super Obrigada. competente. Vai lá no Insta para conhecer mais da vida desta maravilhosa modelo e tudo isso. Quem sabe a gente vê ela no ringue no Muay Thai logo Ah, com mais. certeza. Arroba Gracie, então é Gracie com um E no final, Isso. Carvalho com dois Os Com no dois final ossos, também. porque pegaram com, né, o normal. Pegaram o normal, então ela já botou o ozinho a mais, É, que é ela, é o oficial. Arroba isso. Gracie Carvalho. Obrigada. Ai, Te vejo obrigada, numa próxima, obrigada, adorei, viu? obrigada. Beijo.